Thank you.
oposição é luta, maluco. É reivindicar tudo. Porque a prefeitura fica gastando dinheiro com outras coisas e não quer gastar com o povo. Só quer pegar o dinheiro do povo pra ficar gastando aí em besteiras. Você sabe quem é o líder do movimento aí? Não, infelizmente não, são os estudantes, não tem líder nesse movimento aqui não. Somos todos nós, somos líderes desse movimento. É tudo completamente imprevisível, ninguém sabe de nada, ninguém sabe o que é que vai acontecer, depende da força da galera aí, da vontade, da disposição do movimento estudantil. Agora, a gente chegou finalmente a um momento que não tem muita saída, os caras baixam, o movimento continua, não tem negociação. A negociação é baixar o preço, cara. Tem pai de família que tem 2, 3 filhos na escola, como é que vai manter filho na escola com passagem a 1,50? 1,30 já é um absurdo, a 1,50 é insustentável, é insuportável. Não adianta a prefeitura achar que vai liberar de alguma forma e que a população vai aceitar, porque não tem como. A população não tem como, de maneira nenhuma, aceitar mais esse aumento. E é por isso que a população está na rua, isso não é brincadeira. A galera não está aqui para se divertir, a galera está aqui para tomar uma atitude realmente, porque não tem saída nem alternativa com relação a isso. Eu nem sei, viu? Eu tô aqui todo por fora, eu quero passar e não tem condições. Sou taxista, dependo disso aí, é. E aí, você tá achando aí? Rapaz, se os meninos me liberarem, eu vou achar ótimo. Porque ninguém pega ônibus, eu pego táxi. Pra mim tá ótimo. Não, a questão não é que ser incomodado. Aqui a gente também não tem nada a ver com o movimento, né? O problema é parar os ônibus, né? E a gente tem que fluir, porque todo mundo tem responsabilidade, né? E com isso a gente tá sendo prejudicado. Merda, é uma merda. Atrapalhando. Você é contra? Você. Quais motivos? Atrapalhando quem tá trabalhando, né?